Do grafiteiro, entre o grafiteiro e a pessoa comum, no caso na rua, tem muita diferença. Desde a, vamos se dizer, do princípio de uma parede estar tá ali sem nada, do zero. Tá jogada, tá suja, degradada. Uma pessoa comum, ela não tem a visão do que o grafiteiro quer passar. Às vezes, aquela parede que está ali suja, ela está em um certo ambiente pesado, vamos dizer assim, de movimento de drogas, essas coisas. O grafiteiro está olhando ela ali, já está pensando no que vai fazer, em que mensagem jogar para ajudar aqueles parceiros que estão sofrendo naquele movimento ali. E uma pessoa como ela não tem essa visão. Ela sempre passou ali, mas aquela parede para ela nunca existiu. E para o grafiteiro ali sempre foi uma tela muito importante para ele jogar sua mensagem, jogar sua identidade e passar algo para aquelas pessoas ali para tentar tirar elas daquela vida, né? O governo finge que nos ajuda em termos de, vamos se dizer o quê? Joga um contêiner de lixo bem ali no meio de um campo, para as pessoas colocarem lixo. Mas ele sabe o movimento que tem ali no bairro daquele, que movimenta a quantidade de lixo. Aquilo ali não dá. Eles fazem o quê? Deixam para pegar lixo, uma semana depois. Tem lixo espalhado por toda parte. Aí aquilo ali já vai afastando as pessoas daquele lugar em termos de passagem, para ir para um serviço, tipo de coisa assim. E o grafiteiro também já tem aquela visão de um contêiner daquele de lixo já movimenta ele. Já estiga ele para, rapaz, vou dar uma visão melhor para esse lugar aqui. Eu vou usar esse container como base para o meu trabalho, deixar uma parada mais bonita, mais acessível para os outros que estão passando, estão admirando. A primeira sensação que quando a gente olha um container é outro tipo de coisa também, é do tipo de superfície. Sempre tem aquela onda do ilegal, né? Que a pessoa sempre sabe que pode dar errado, em termos de dono, ou mesmo com os polícia, ou de alguém que tenta bancar, vamos se dizer, o herói. E a parada de a gente gostar de estar na rua está sujeito a tudo. Quando a gente bate a visão e vê que aquilo ali é uma tela que a gente gosta e a gente quer pro trampo estar ali, é tipo paixão à primeira vista. Tem que fazer, tem que fazer, tem que deixar lá. E se não for para deixar naquele dia, o cara passa novamente, vai estudando, se dá para fazer hoje, se dá para fazer de dia, não dá, volta de noite, não dá para fazer de noite, então bora de dia mesmo, ou na chuva, e assim vai. No
No caso de paredes brancas, paredes limpas, eu já não me chama tanta atenção quanto as paredes mais degradadas, como tipo parede que tem cartazes políticos, essa poluição visual que a gente vê, né? Que já se passou aí essa politicagem toda e deixou essa sujeira toda. Isso me chama mais atenção do que uma parede limpa, branca. Mas na verdade, até a parede limpa em si, ela chama atenção para fazer, tipo, se for um trabalho comercial ou dar um rolê com os parceiros que a gente tem que fazer um mural grande. Aí sim, isso me chama atenção, mas o que me chama atenção no movimento do grafite, é, como se tem o lado do bomb, o throw up, né, que a gente chama, me chama atenção a gente usar, eu usar meu elemento para essas paredes que estão mais sujas, para jogar meu trampo ali em cima delas. Isso dali me puxa mais para aquilo. Para muita gente apenas é uma travessia, né? E para quem faz arte, a rua é além da travessia, né? Ela te leva, ela te traz, mas ela também ela te fixa ali, né? Seja por um ponto específico, um muro branco, um muro azul, um muro amarelo, um muro chapiscado, um muro que esteja abandonado ali, que você quer passar uma certa informação através da tua arte, por conta daquele abandono daquele muro, né, que seria um caso de um descaso ou do poder público ou do próprio proprietário, né? O grafiteiro ele busca, né, no olhar dele apurado assim, vou te colocar dessa forma, porque ele deixa de ver o simples motivo, saca? Tipo, aquele muro daquela casa é simples muro daquela casa. Hoje o grafiteiro olha diferente das outras pessoas porque ele olha aquele muro como um espaço onde ele pode colocar a arte dele, como uma vitrine para a arte dele. Então esse olhar diferenciado existe realmente. Eu vou dar um exemplo claro, quando você se desloca, né? Esse deslocamento normal que a gente vai, hoje a gente segue, da sua casa para o trabalho, você segue diretamente com aquela função, da casa para o trabalho. Então você segura ali o celular ou um livro e vai diretamente nesse ponto de olhada. E o grafiteiro não, é aquela caça, né? Então ele olha para um lado, olha para o outro, já olha uma marquise, já olha um orelhão, já olha um outro muro. Então é essa visão que o grafiteiro tem, que realmente é essa visão diferenciada, é justamente por conta disso, de ele entender aonde ele pode conseguir colocar ou imaginar a sua arte ali. Então ela é totalmente ampliada, eu coloco dessas formas, saca? Então essa visão do grafiteiro é uma visão ampliada, né? Por essa vivência de rua, né? De você estar o tempo todo atravessando vários meios, né? Então ele acaba criando essa amplitude de olhar. A visão que nós grafiteiros temos é ampla, sabe? A gente começa a olhar esses muros com suporte artístico mesmo, né? Onde a gente consegue, ali ao mesmo tempo que a gente olha o muro, a gente consegue observar o nosso trabalho ali. Então tem eu acho que a gente começa a ter um olho mais clínico para isso, né? Então pode ser um terreno baldio, um muro de uma casa, um tapume ou qualquer outra coisa assim que a gente encontre como suporte, assim, dá pra gente imaginar logo de cara, sabe? Você saiu da sua casa, foi pro trabalho, ou pra faculdade, ou curso que seja, e você consegue visualizar isso, você não anda mais apenas com aquele olhar direcionado destino, sabe? Você começa a observar
tudo ao seu redor. Então você, tipo, se você senta, tá de ônibus, você senta do lado da janela, você começa a mapear todos esses lugares por onde você vai passando. Então a galera do grafite já tem essa visão. É até uma visão meio que um marketing também, saca? Porque a gente procura os lugares de mais atenção, né? Então a gente sabe que um muro próximo a um semáforo, ali é um muro que vai chamar a atenção pro trabalho, ou um muro próximo a uma residência que tem uma atenção Y ou Z ali. Então a gente acaba estudando muito mesmo essa questão só no olhar, tipo, na primeira viagem, na segunda viagem, na terceira ou na quarta você já vai lá tentar fazer o seu trabalho. Então é muito mesmo de caçada mesmo a muros, assim. E aí você vai de N fatores, né? Às vezes tem um orelhão ali em determinado lugar que te chama atenção por um determinado... uma determinada arte que você fez, saca? Você fez um desenho em casa, um sketch em casa, um estudo, e quando você pensa, você passou em um determinado lugar, olhou um orelhão que, pô, aquela arte encaixa ali e vai passar a informação que eu quero. Ou uma lixeira, ou até mesmo um quadro de telefonia, né? Então isso chama uma atenção. Logicamente que muros maiores também, eles chamam mais atenção pra gente, porque acaba... a gente acaba pensando naquela questão do coletivo, né? Então, dá para chamar 2, 3 pessoas para pintar junto. Então, isso também é interessante, isso também é legal para esse processo de visualizar as coisas, né? E aí é aquela questão, o grafiteiro é quase um marqueteiro da sua própria arte, saca? De encontrar os melhores pontos para distribuir sua arte. A visão do atleta é totalmente diferente da visão do civil comum, né? A gente enxerga a rua de maneira totalmente diferente de uma pessoa comum. Ou você pega o seu carro para sair para trabalhar, ou pega um ônibus, sai cedo, você olha uma escada ali no corrimão, aquilo ali é só uma escada para subir ou descer e o corrimão para botar a mão para apoiar. O atleta não, ele já vai olhar aquilo ali de uma maneira totalmente diferente, né? Já vai olhar aquilo ali, ó, aquele cano ali já dá de encaixar uma bacana, um 50, um double peg. Aquela escada já dá para mandar um drop da hora. Dá pra pegar uma cena massa nela, um gapzão ali já, entendeu? É outra pegada, a gente enxerga a rua de uma maneira estritável, né? Que já sirva pra gente andar. Eu sou uma parada mais agressiva, entendeu? Eu gosto de mais agressividade, altura. A minha ideia não é muito solo, não. A minha ideia é mais gap, os corrimão louco e tal, essa parada. Eu já olho desse jeito, né? Agora tá, a galera, pode ter gente que só gosta de andar no chão. Ou tem gente que só gosta de descer gap, ou só ficar na pista, entendeu? Eu não, eu sou um cara muito flex, eu gosto de andar muito na rua. Meu preferido é a rua, entendeu? Porque a rua é, sei lá, todo pico é diferente, pô. Nem todo lugar é igual, entendeu? Mas a minha visão é totalmente... Acho que todo atleta tem a sua visão em particular, entendeu? Cuidado aí, Lara. Cuidado. Vamos. Ai! Vai, sim. Tá a chave de entrar aqui certinho. Não, vou só ver se eu entro aqui certinho. Vou marcar aqui pra... Só tem esse caminho certo. Ih, caralho. Foi aí, pô. Já teve situações assim de estar andando na rua e ter segurança pra embaçar, ou ter ladrão pra querer vir te roubar?
Vou citar um exemplo de Teresina, que a gente foi para um campeonato lá e a gente foi almoçar, né, durante o dia. E aí, pô, a gente saiu do restaurante, aí olhou um corrimão assim, massa, então vamos pegar esse corrimão. Aí no decorrer da filmagem aqui, vai, não vai, chegou os caras de carro e bora e tal. Aí tipo, foi ter correria, tá ligado? Perdemos câmera e pá. E foi sinistro, tá ligado? Vai ficar aqui em cima de ti, né? Hã? Vai ficar aqui em cima de ti, vai, né? Mas dá tempo de eu sair. Preocupa comigo não, mano. Polícia de vez em quando embaça. Mas por pensar que a gente tá usando droga, né? Na hora de olhar o cara assim, pensar que é vagabundo e faz, não tem o que fazer. O cara andando de bike, andando de skate na rua é só um moleque qualquer, entendeu? Não tem a visão que a gente tem. Não entende a correria que é pra estar, entendeu? Uma bike pro pra segurar rolê mesmo, assim, de verdade, tá uns 4, 5 contos, mano. Aí não é qualquer um que tem 4 ou 5 mil reais pra tirar, assim, investir numa bike, entendeu? Geralmente a gente começa, tipo, montando de peça por peça. Compra um quadro que é 1.000, aí depois vai pegando uma roda ali, algum parceiro tem uma pra vender mais barato. E assim vai, né? Mas é um esporte caro, mano. É um esporte caro. Tem muita essa galerinha que leva tipo como só um hobbyzinho, né? Só um divertimento fim de semana, pra perder a barriga e tal. É o que mais rola aqui na cidade, mano. Difícil você ver um cara que tá novo na correria. Tipo, como eu tô agora gravando uma parte e tal. Agora! Sociais hoje em dia, elas facilitaram muito essa correria, mano, muito mesmo, porque antigamente pra tu conhecer alguém era muito difícil, só viajando pra cidade do cara, no evento e tal, e olha lá, não era assim não. E hoje em dia não, tu posta um vídeo aqui, compartilha no Instagram, a galera... E antigamente também tinha muito essa da videoparte, entendeu? Do cara ser conhecido saindo numa revista ou então gravando uma parte, tá ligado? Só tinha um conhecimento assim. Hoje tá muito momentâneo essa parada do Instagram, eu acho muito momentânea, mano. Você postou uma ideia aqui hoje, uma manobra louca, a galera curtiu, passou essa semana aqui bombando, na outra ali, ó, morreu, pai. A parte não, fez a videoparte, tá ali todo o tempo, ó, respaldando e corre o mundo todo, entendeu? Esse que é a parada, eu acho a minha visão é essa daí. Ah!
Mas sempre rola, pô, de ter pico assim que é tenso andar, tá ligado? Aqui os caras são muito mente fechada pra isso, entendeu? Só fim de semana dar um rolezinho ali, tomar um chopinho e pá. Não tem essa visão que a gente tem de atleta, de correr, de almejar, entendeu? Chegar ao profissional e tal, viajar correndo campeonato pela bike, entendeu? Até mesmo viver dela, tá ligado?